much to my three panelists. They were fantastic. Agradeço às três participantes do painel, fantásticos. Acho que eles têm muita informação para compartilhar, mas gostaria agora de abrir para a sessão de perguntas e respostas, para podermos nos concentrar nas coisas que mais interessam a vocês. Duas ou três perguntas? Três apresentações maravilhosas. Cada um de vocês disse se concentrar especialmente nas crianças com necessidades especiais, além dos programas de desenvolvimento infantil. Poderiam nos falar um pouco mais sobre os desafios específicos quando se trata de crianças com distúrbios de desenvolvimento, com atrasos de desenvolvimento e com problemas mentais? Eu sou da Fundação Gates. Gostaria de ouvir um pouco mais sobre os indicadores de desempenho comunitário no Chile. Ouvimos falar muito sobre as interações entre as crianças, mas como é que as famílias interagem dentro da comunidade? Gostaria de ouvir um pouquinho mais sobre isso. Bom dia. Muito obrigada pela apresentação. Um dos tópicos mais difíceis na implantação de programas tem a ver com a capacidade de execução em nível local. Gostaria de perguntar a vocês como vocês fizeram para gerar incentivos adequados para que, em nível local e regional, tivessem pessoas capazes de implantar os programas por vocês desenvolvidos. Temos essas três perguntas. Uma é sobre necessidades especiais, a outra em indicadores de desempenho da comunidade, depois nos incentivos para a capacitação local e para que as pessoas do local possam trabalhar. Paulo, você gostaria de começar? O que é importante, que eu acho que diferencia o trabalho que nós estamos planejando de visitas domiciliares, utilizando agentes comunitários de saúde como visitadores, o que diferencia esse trabalho de outros programas que nos inspiraram. Então, é importante salientar, né, o Programa Infância Melhor do Rio Grande do Sul tem sido uma forte inspiração para nós. Alguns programas americanos, como Nurse Family Partnership, tem nos inspirado. O próprio Chile Cresce Contigo, em alguns aspectos, tem nos inspirado. E agora, quando a gente, na literatura científica, a gente se debruça sobre o uso de agentes comunitários de saúde com essa tarefa de visitas domiciliares, isso acaba gerando, às vezes, um pouco de confusão, porque em muitos países, esse agente comunitário de saúde é uma pessoa voluntária, trazida da comunidade, que é algo muito diferente do que a gente tem no Brasil hoje. Embora o termo que muitas vezes se usa seja o mesmo, o agente comunitário de saúde, hoje ele é um profissional de saúde, incorporado a uma equipe de saúde da família. Então, recentemente, nós tivemos a felicidade de ter de contar com o professor Jack Chonkoff, dos Estados Unidos, que é uma das maiores autoridades hoje na discussão dos efeitos danosos, né, que o estresse pode trazer nesse período da primeira infância. E ele trazia preocupação do impacto que visitas desse tipo, o impacto real que visitas desse tipo podem ter justamente com esse público de crianças com problemas de saúde mental ou famílias com problemas de saúde mental, com uso de droga, trazendo evidências de que, mesmo com enfermeiros com outro nível de capacitação, muitas vezes o resultado é pobre. Então, a nossa expectativa, e isso os nossos pilotos vão comprovar ou não, é de que, no Brasil, o agente comunitário de saúde ele tem atrás de si uma equipe de saúde da família, com médico, enfermeiro, dentista, com profissionais de NACE especializados, sistemas profissionais de saúde mental. Não existe só a equipe de saúde da família. Essa equipe de saúde da família tem
um CAPS, um Centro de Atenção Psicossocial, como retaguarda. Então, nós temos psiquiatras, temos psicólogos, profissionais de saúde mental. Então, eu acho que o desafio vai ser que articular toda essa retaguarda intrasetorial da saúde e a retaguarda intersetorial, como o Mliese muito bem traz. Né? Nós estamos muito convencidos de que é no território que a gente vai precisar articular os profissionais da atenção básica, que o agente de saúde que está acompanhando essa família e mais o enfermeiro que o supervisiona possa se sentar com a assistente social do CRAS, né, que é o centro de referência da assistência social do bairro, com a professora dessa criança na creche ou na pré-escola e discutir o caso desta família. É a mesma família que está sendo acompanhada na saúde, na educação e na assistência. Então, a minha expectativa com relação a gente ter sucesso, né, nos desafios de atendimento a crianças com atraso mental ou famílias que tenham problemas psiquiátricos, é essa retaguarda que o agente de saúde terá. Por último, eu queria só fazer um rápido comentário sobre essa questão de estímulo, como incentivar o nível local. Eu acho que o trabalho no nível local é o maior desafio. Quando nós estabelecemos o piloto, tanto para Fortaleza quanto São Paulo, nós estabelecemos uma coluna dorsal do que deve ser esse programa, mas ele está sendo adaptado, ele pode ser adaptado, desde que preservados alguns critérios essenciais, no município de Fortaleza e de São Paulo. E eu não tenho dúvida que o Brasil precisa de investir mais em saúde, para a gente ter um sistema de saúde universal, gratuito, universal e integral e gratuito, como o Brasil tem, o Brasil precisa investir mais. E nesse sentido, para um programa novo como esse, a gente vai precisar, como a gente está fazendo com São Paulo e Fortaleza, aportando mais recursos para a capacitação desses profissionais, a hora que essa política, isso for uma política universal para o país, nós vamos ter, sim, que pensar no incentivo para essas prefeituras que vão desenvolver esse processo, né? Porque os recursos atuais, temos que reconhecer, não são suficientes. Muchas gracias por las preguntas. Thank you. Muito obrigada pelas suas perguntas. Em relação aos desafios de trabalhar com as crianças com necessidades especiais, em primeiro lugar, existe uma lei que institucionaliza a Cresce Contigo e que estabelece todas as ajudas e assistências técnicas necessárias para aquelas crianças que tenham deficiências e que pertençam aos 3/5 mais vulneráveis da população. Assim, é atribuição do poder público trabalhar com essas crianças que tenham deficiência, que tenham necessidades especiais. E também nos jardins da infância, já há alguns anos se trabalha para promover a inclusão de crianças e com esses tipos de problemas e também a dar a esses espaços educativos equipamentos que permitam trabalhar com crianças que têm algum tipo de necessidade especial. Este programa também permite a contratação de profissionais que possam ajudar essas crianças a superar esses problemas. Também temos salas de estímulos, visitas domiciliares, e aí se faz um trabalho complementar. O Cresce Contigo não intervém diretamente nas situações de deficiência, porque isso também exige assistência à saúde, e fazemos também um trabalho de promoção e de acompanhamento da família. Em relação aos indicadores de desempenho comunitário, excelente pergunta, é um grande desafio. No Chile, a nossa cultura se centra muito na família, no institucional. Estamos há anos-luz de experiências como as que existem no Peru, Equador e Bolívia em termos de participação comunitária. Diria que é um desafio para nós. Os nossos indicadores estão associados ao desenvolvimento dos meninos e meninas na família, na capacitação dos pais, nas capacidades dos pais, no empoderamento das famílias em relação aos direitos que foram estabelecidos conforme o programa Cresce Contigo. E quando algum programa é encerrado por conta de alguma mudança no governo ou outra situação,
A ideia aí é que as famílias já se tenham apropriado dos programas para que não seja tão fácil pôr um fim a esses programas que funcionam tão bem. É isso que nós buscamos fazer, empoderar a população, mas não desenvolvemos indicadores para esse aspecto comunitário. E em relação às capacidades locais de execução, acho que são essenciais. Todas as estratégias passíveis de utilização são necessárias. Nós fazemos a formação contínua dos profissionais com que trabalhamos, fornecemos assistência técnica às equipes nacionais, regionais e locais, e também temos um documento que se chama Quando Copiar é Bom. E nós dissemos, sim, as boas ideias têm que ser copiadas. E pedimos que as equipes em nível local nos mandem suas boas ideias. Essas ideias são publicadas e são enviadas a todo o país. E isso nos permite ter experiências interessantes em diversas esferas e também incentiva e valoriza as equipes locais, porque eles veem a sua experiência ser publicada num livro que é distribuído no país inteiro. É uma forma de reconhecer o trabalho deles e de fortalecer e incentivar os níveis de trabalho local. Também promovemos encontros para que possa haver troca de experiência. Trazemos especialistas não só dos chilenos, mas de outras partes do mundo para dar treinamentos e também estamos nos esforçando para melhorar as condições de trabalho. Há muito que ser feito. Os profissionais que trabalham na primeira infância são muito mal pagos e trabalham com condições contratuais que não são as ideais para aqueles que trabalham com o patrimônio mais importante de um país. E, bom, nós sempre dependemos do voluntariado, dos agentes comunitários, profissionais que trabalham em troca de muito pouco. E achamos que é preciso que seja feito um esforço maior para melhorar as condições de contrato dessas pessoas e também para que eles tenham mais visibilidade em termos de que o trabalho deles precisa ser mais bem remunerado. Então, é possível dar incentivos em todos os âmbitos. Nem todos os incentivos são financeiros, econômicos, mas é importante vermos quais são esses incentivos, pois os recursos humanos são essenciais para alcançarmos os objetivos que almejamos com políticas que têm esta natureza. Sobre a pergunta das crianças com algum atraso ou alguma... O Primeira Infância também trabalha, desde que articulado com a rede, com essa rede de cuidado mais ampliada. Então, vai ter, na formação dessa equipe municipal, né, esses casos são estudados e vinculados a essa equipe que vai responder, especialmente a equipe de saúde daquele território, ou pelo núcleo de apoio à atenção básica, ou pelo centro de psicossocial CAPES, vai ter, então, uma orientação de como fazer essa visita semanal e esse estímulo a essa família. Tem tido muitos resultados positivos nessa vinculação, mas o fundamental é esse trabalho articulado em rede. Realmente não dá para fazer sozinho nenhum tipo de movimento com nenhuma família, especialmente essas. Então, a gente tem experiências nesse sentido. E o importante é que o PIN, ele iniciou, na verdade, um pouco desvinculado das políticas de saúde da sua própria Secretaria Estadual da Saúde. Como o Paulo falou, a gente está num exercício importante de 4 anos para cá, vinculando, então, o trabalho do PIN junto com a atenção básica em saúde. Então, o agente comunitário de saúde e o visitador são parceiros para cuidar daquela família. Isso tem sido um exercício fundamental para nós e com grande crescimento. E quanto aos incentivos, que foi a pergunta feita, ao assumir o Primeira Infância no município, o Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria Estadual, tem 3 grandes compromissos. Um deles é a formação sobre a metodologia, que essa equipe estadual multiprofissional então promove com os municípios. O outro é um incentivo financeiro repassado do Fundo Estadual da Saúde para o Fundo Municipal de Saúde, que isso vai variar pelo número de visitadores do município e também pela carga horária do município. Então, tem
uma relação com o número de visitadores, a carga horária dele. Atualmente, esse repasse ele varia de R$ 500 mês a R$ 1.000, R$ 500 para 20 horas, R$ 1.000 para 40 horas. Vai depender do desenho que o município fizer com os visitadores. E também um terceiro compromisso é repassar material de apoio, material de orientação de como fazer essa promoção, de como estimular com material de atividades lúdicas para serem desenvolvidas com a família. E também esses encontros micro e macro regionais, que a gente acabou de fazer uma série na Sete Macros, de mostras da atenção e o cuidado à família, onde se priorizou a atenção básica em saúde e o primeiro infância. Então, todos os municípios apresentaram os seus trabalhos. Isso aí realmente deu um estímulo e valorizou essa relação de cuidado que os municípios já têm. Acho que era isso. Obrigada. Thank you. There is an online question. Jocelyn? Sure. Temos uma pergunta online. Temos uma do André no Brasil, e ele pergunta... E para o programa SMS, como é que o suporte é avaliado? E depois temos uma outra pergunta de Luciana, do Rio, perguntando: sabendo a importância do desenvolvimento precoce das crianças, não apenas em relação à saúde, mas em outras áreas também, ela gostaria de saber qual é a frequência dessas visitas às famílias e quais são os benefícios conhecidos. E em termos de como replicar certas experiências, principalmente em países de baixa renda e de média renda, qual foi a sua experiência em termos de mecanismos de custeio e indicadores de custo-efetividade para que pudessem compartilhar com alguns países que estivessem interessados em aprofundar a questão da escala? Meu nome é Darcy, eu sou do Instituto de Saúde Coletiva da UFBA, e eu estou no momento no meio de uma pesquisa que está custeada, just in the middle of a research that... Estou fazendo uma pesquisa para a qual recebemos recursos do PPSUS e gostaria de dizer algo com base em uma pergunta. Qual seria o limite do agente comunitário de saúde para lidar com os problemas de saúde mental no cuidado comunitário? Acho que a ideia do desenvolvimento da criança e do programa de saúde da família, acho que ainda não sabemos o que há lá. E também não sabemos como fornecer os cuidados adequados. Acho que o principal é descobrir que tipo de sofrimento aí está. Um pouco disso poderia ser cuidado pelo CAPS no nível mais especializado, e um pouco poderia ser tratado no cuidado primário com o agente comunitário. Mas acho que há algo que não é necessário no nível especializado, mas que também o agente comunitário não seria capaz de tratar. Uma das coisas principais no cuidado comunitário é a detecção precoce. Algumas coisas que, se descobertas precocemente, poderiam mudar a vida da criança para melhor. Nessa pesquisa que estou fazendo, espero que em 6 meses ou 1 ano possa lhe dizer algo, Dr. Paulo. Eu busco descobrir o diagnóstico psiquiátrico que aí está. É uma pesquisa que vai ser aplicada. Mas eu decidi fazer algo de escopo mais qualitativo. Então, no Brincando em Família, em que as crianças vêm por 4 vezes e depois
uma psicóloga diz algo sobre a criança e a família. Acho que poderíamos pensar em coisas que podem ser supervisionadas pelo agente comunitário e outras coisas podem ir para o nível do CAPES e outras coisas podem ser tratadas pela enfermagem ou pelo médico da família. Mas acho que precisamos de mais dados, precisamos discutir e compreender melhor o que é que está aí e como é que podemos lidar com isso adequadamente. Infelizmente, temos só a última pergunta. Parabéns pelo grande painel. Eu sou Eurípides Miguel, sou da USP. Tenho uma pergunta para o Paulo Bonilha, considerando que vocês também têm um papel muito forte no incentivo ao aleitamento materno. Vi o trabalho do Instituto de Pelotas, do Victor, que vai publicá-lo agora. E esse trabalho mostra que o aleitamento materno, quando se compara crianças que recebem durante um mês até um ano, se vê um aumento no QI, na escolaridade e também nos salários em comparação àquelas crianças que não foram amamentadas. E fico me perguntando se essa seria uma área para nós investirmos mais em termos de política pública. E uma outra questão para a Liese, prazer em conhecê-la. Liese, temos alguns dados aqui mostrando que nos programas de parceria entre enfermagem, enfermeiros e família para as mulheres e adolescentes grávidas em risco, em situação de risco, para essas pessoas, quando a enfermeira tem um papel, quando a enfermeira tem um papel mais preponderante, o benefício é maior em comparação com outros profissionais. Eu fiquei impressionado com esse programa que vocês desenvolvem no Rio Grande do Sul, mas será que vocês pensarem em oferecer algo especial para essas mulheres com alto risco? Vou deixar as perguntas para o painel responder. Regarding how to assess the program, esse trabalho que a gente está desenvolvendo nos municípios da Amazônia, por estar mais avançado do que o piloto que a gente vem fazendo com São Paulo e Fortaleza, ele tem nos ensinado muito. E, particularmente, as discussões com Leonardo Yanes, que está aqui presente, né, representando a Fundação Van Leer, têm sido muito ricas nesse sentido. Eles vão desde da gente garantir a avaliação de indicadores de gestão que comprovem a articulação intersetorial que a gente almeja e garantir que cada município tenha um comitê gestor intersetorial, né, para esse trabalho, envolvendo, no mínimo, saúde, educação, assistência, se puder envolver cultura, como Cuba faz, é um exemplo, né? Eu acho que é muito interessante, se puder envolver outros, mas pelo menos a saúde, assistência e educação é o mínimo para a gente trabalhar, senão a gente não trabalha com o município. O outro indicador muito importante é o indicador da capacitação da equipe de saúde da família, da unidade básica, do serviço, indicadores que avaliem esse envolvimento e a capacitação da unidade, o antes e o depois, né? O envolvimento em discussões sobre esses casos dessas famílias, por exemplo. E, finalmente, a discussão de competências familiares. Isso é essencial, a gente tem trabalhado, né, com a proposta de acompanharmos indicadores simples, o antes e o depois dessas famílias. Essa família brincava, o pai, a mãe, a avó, brincava com essa criança antes desse processo? E agora, como é que depois do processo instalado, brinca ou não? Lia histórias para essa criança antes de dormir? E agora, como está isso? Então, coisas simples que, mesmo numa comunidade ribeirinha do Amazonas, a gente acredita que possa ter impacto. Finalmente, essa questão de avaliação de competências comunitárias é algo que eu acho que é muito importante
A gente acha que precisa explorar mais isso. E o agente de saúde, ele tem uma série de características que facilitam isso. Então, eu acho que a gente não vinha discutindo isso, eu acho que esse debate traz esse ponto, é um alerta para que a gente pense também em indicadores comunitários. Com relação a indicadores na evolução, no desenvolvimento das crianças, a gente está tentando trabalhar com algo que está muito já incorporado na vida dos profissionais de saúde, que são indicadores, os marcadores do desenvolvimento que existem na caderneta de saúde da criança no Brasil. Né? Então, todas as crianças brasileiras recebem uma caderneta de saúde, né, ao nascer nas maternidades, e ela possui marcos de desenvolvimento. Então, a ideia é a gente estar buscando um melhor uso desse instrumento. Finalmente, eu vou ter que selecionar aqui para não me estender, não vou ter como responder a todas as perguntas, mas a questão da frequência das visitas é algo essencial. As evidências mostram que começar precocemente, né, com a criança já nos primeiros meses de vida, e a gente acredita preferencialmente já na gravidez dessa mulher, é fundamental. E a intensividade, né? O PIN tem trabalhado, né? Acho que Lies vai comentar, mas o trabalho com visitas semanais, que no nosso caso talvez não vai ser possível para todo o universo de crianças. E daí a gente pensa o trabalho com um score de critérios de risco no qual a gente possa garantir, pelos agentes de saúde, visitas semanais para aquelas crianças de maior vulnerabilidade, que acumulam vários indicadores de risco. Simplesmente fazer parte da extrema pobreza, ser foco do Bolsa Família, não necessariamente exige uma visita tão intensiva. Então, talvez o que a gente vai precisar criar e ser avaliado é um score que tenha a potência de separar as crianças que têm maior gravidade ou menor. Por último, a questão do aleitamento materno, esse é um dos focos, né, do nosso trabalho no Ministério da Saúde, a gente acredita muito nisso. Nós temos uma linha de ação já antiga no Ministério, que chamava-se Rede Amamenta Brasil, que agora foi incorporado o trabalho com alimentação complementar saudável. Então, chama-se a Estratégia Amamenta e Alimenta Brasil. Como é que é feito isso? Os profissionais da atenção básica são capacitados, médicos, enfermeiros, para lidar melhor com a promoção do aleitamento materno, com o manejo do aleitamento materno, e com alimentação complementar saudável, que muitas vezes a gente tem tido mais problema ainda na época, a partir de 6 meses, com a introdução dos alimentos, quando uma série de alimentos inadequados têm sido ofertados. O que as evidências têm mostrado? Crianças, objeto de unidades básicas de saúde, que tiverem esses profissionais capacitados, têm muitas vezes um efeito na sua alimentação muito curto, por muito curto tempo. Passados alguns meses, alguns anos, essas crianças têm o mesmo tipo de alimentação, com ingesta de muito refrigerante, de doces, etc., já um ano depois, de forma igual a crianças que não foram objeto de trabalho nenhum. Então, esse trabalho, a incorporação desse conteúdo de aleitamento materno e alimentação complementar saudável nas visitas domiciliares também, pode trazer, a gente imagina, e é o que os estudos também vão demonstrar ou não, uma maior potência de mudanças de hábito mais duradouras nessas famílias. É diferente quando o agente de saúde está dentro da casa da família, conversando, e está vendo a garrafa de Coca-Cola, né, lá em cima da mesa, ou às vezes na mamadeira da criança, né? Então, você ter o agente de saúde fazendo essa interlocução e discutindo de maneira clara com a família como lidar com isso, talvez possa trazer mais impacto do que a gente simplesmente trabalhar dentro das nossas unidades de saúde. Duas cositas. O primeiro é que nós em Chile... no Chile nós não trabalhamos com agentes comunitários, então eu não posso falar sobre isso. Nós trabalhamos só com profissionais ou técnicos, para profissionais. E no caso da replicabilidade da experiência, independentemente dos estudos de custo-eficácia de algumas intervenções, nós sabemos o quanto custam, podemos colocar isso em dólares também, nós temos o orgulho e o desafio de poder compartilhar a nossa experiência com vários países, o que fizemos bem, o que fizemos mal.
E o que nós sempre dizemos é que nós não olhamos para o conteúdo das intervenções. O que nós tentamos mostrar é o modelo de gestão. O modelo de gestão que fala do acompanhamento da trajetória do desenvolvimento, o conceito de desenvolvimento integral, saúde, educação, proteção social e todas as outras intervenções que possam levar a um desafio adequado dos meninos e meninas e uma lógica de trabalho em rede e uma lógica de trabalho intersetorial. E se o programa vai entregar berços e equipamentos para as crianças que nascem em hospitais públicos ou aleitamento materno exclusivo ou micronutrientes, o desafio é o mesmo. Nós podemos mudar o serviço, o conteúdo, mas a ideia é como fazer um trabalho intersetorial, e isso é o mais difícil. Nosso modelo, quando nós falamos em replicabilidade, o que nós estamos tentando discutir é como construir pontes que nos permitam dialogar de verdade com a área de educação, com a área de saúde. Por isso, no Chile, a política não é coordenada nem pela área de saúde, nem de educação. É um ministério pequenininho de desenvolvimento social, porque quando a gente setoriza, a gente tem uma visão mais de saúde ou mais de educação. Não é um trabalho fácil, mas nós achamos importante compartilhar esse modelo de gestão. Também vou priorizar aqui algumas perguntas, entre elas, a visita é feita semanalmente, desde a gestação até os 6 anos de idade. Então, no caso da família ter uma gestante ou crianças até 3 anos, essa visita é semanal. E com a gestante, especialmente, se faz um trabalho muito articulado com a atenção básica em saúde, promovendo encontros dessas mulheres, dessas gestantes, especialmente as adolescentes. Então, tem vários municípios que já desenvolvem, a cada 15 dias, encontros entre elas, né? E quem está coordenando é, ou geralmente, o enfermeiro dessa equipe de saúde, que é o representante do PIN nessa gestão intersetorial. Então, tem predominado o representante da saúde ser o enfermeiro daquela equipe de saúde ou daquela coordenação da atenção básica do município. Então, a gente tem promovido esses encontros com essas meninas e essas mulheres. E sobre só completando. Então, essa visita é feita na família, tendo gestante e criança até 3 anos, e com crianças de 3 a 6 anos, são feitos também semanalmente em espaços da comunidade. Então, as famílias são convidadas a participar numa agenda previamente marcada com elas, para aquele dia, naquele horário, eles se reunirem, então, em grupo, naquele território, junto com esse visitador e esse monitor que faz o trabalho de acompanhamento dos visitadores. Então, tem 2 tipos de atendimento, de 0 a 3, gestante de 0 a 3, ou de 3 a 6, em espaço da comunidade. E o que eu queria chamar a atenção também é sobre a replicabilidade, que, sim, eu acho que, na verdade, o exercício é o entendimento da infância numa visão intersetorial e de gestão compartilhada. Eu acho que é bem a linha que a Andrea também traz, o Paulo também traz. Isso que é, esse acho que é o legado que a gente vem fortalecendo através do Primeira Infância. Nada, absolutamente nada, pode ser isolado e unilateralmente. Então, o trabalho é feito de estimular que a gestão municipal entenda a infância dessa forma articulada, intersetorial, em rede de cuidados. E eu acho que era isso. Isso. Obrigada. I would like to conclude the session by saying muchas gracias, Andrea. Obrigado, Paulo, and Liese. And I think this has been a very rich conversation. I don't want to take much time just to say the IDB is extremely happy of being a forum member and a sponsor of this initiative. And I think as a forum, just synthesizing and putting these experiences together in the notes of this workshop is going to be extremely, extremely useful for some of the countries, at least the IDB is working with. The panelists would like to have half a minute final remarks, please. If you quiserem falar alguma coisa mais, meio minuto, tá? Monitorarmos essas experiências de desenvolvimento infantil, de promoção do desenvolvimento infantil que a gente está desenvolvendo no Brasil. Então, eu acho que o PIN, ele ainda, embora tenha algumas avaliações, já tenha passado por algumas avaliações, eu acho que o Brasil precisa que o PIN seja melhor avaliado.
Nós, nesses pilotos, para esses pilotos que a gente está desenvolvendo, nós temos com relação ao Chile, além da, com relação à Fortaleza, além da gente ter uma parceria com a Universidade Federal do Ceará, a gente tem uma parceria com o BID, né? A gente está com o Márcio aqui do BID e com a própria Florência, vamos conversar para uma pesquisa que avalie o impacto desse trabalho em Fortaleza. Mas eu queria fazer um chamamento, né? Um fórum como esse, né? com muitos atores importantes da academia. Eu acho que nós precisamos de mais suporte nesse campo, né? Então, eu repito, o PIN no Rio Grande do Sul, eu acho que é uma política pública de Estado ainda muito inexplorada do ponto de vista de pesquisa. Acho que é um campo riquíssimo. E, no caso mesmo de São Paulo, a gente está na maior cidade do Brasil, a gente ainda não tem uma parceria firmada para avaliação, monitoramento desse piloto que vai se iniciar na cidade de São Paulo. Então, fica um convite aqui, né, aos atores presentes, um desafio que nós precisamos no Brasil de estarmos avaliando adequadamente para criarmos evidências em relação a essa experiência. Obrigado. Procresce contigo no Chile, o grande desafio é como consolidar o que nós fizemos até agora. Nós temos uma autocrítica muito forte em geral, essa é uma característica chilena. Estamos sempre vendo o que podemos melhorar, o que falta, e aí nós temos um foco nos governos municipais. No Chile, a cada 4 anos, temos eleições, é claro, isso é democracia, é bom que seja assim, mas isso significa que mudam as equipes, mudam as prioridades. E nós precisamos ter um suporte para conseguir sensibilizar os governos municipais que vão mudando. E nós não conseguimos sucesso da noite para o dia, as autoridades mudam, as prioridades políticas mudam. Então, nós temos de construir e deixar consolidado um modelo de trabalho intersetorial com indicadores claros e com recursos humanos. Mais uma vez, a importância de trabalharmos com recursos humanos em todos os níveis. E, como dizia o Paulo, o Chile cresce contigo e o Chile, em geral, é considerado como um país de alta renda, mas, na verdade, ainda precisamos muito de trabalhos acadêmicos, trabalhos com a comunidade. Então, convido também a todos, se quiserem vir ver o que estamos fazendo e nos informar, nos dar feedback, isso seria muito positivo. Muito obrigada. Mais uma vez, agradecer. Realmente, o PIN precisa ser mais investigado. Eu acho que o Paulo tocou num ponto bem importante. A gente tem várias pesquisas de mestrado e doutorado, mas isoladas, de uma forma isolada. E tivemos uma grande avaliação na aplicação do instrumento de desenvolvimento infantil junto com o Canadá e também com a Fundação Maria Cecília, onde se analisou então a prontidão da criança ao entrar na escola, né? Passando pelo menos 1 ano pela primeira infância e com grupo controle que não teve nenhum tipo de estimulação, nem creche e nem outro tipo de programa. E já nessa pesquisa a gente identificou realmente que a criança chega com outro potencial. Especialmente os meninos tiveram um considerável resultado na prontidão deles ao chegar na escola. Mas isso foi uma pesquisa. A gente está agora acabando uma junto com a Fundação Getúlio Vargas, que em dezembro a gente vai ter esse resultado, onde também se analisou todas as instâncias do PIN, desde a gestão estadual, municipal e local, e a família também que recebe a visita. Então, a gente está no aguardo desse resultado. Mas acho que vale, sim, abrir campos de pesquisa para todo mundo lá no Rio Grande do Sul. Muito obrigada.